Nenhum esporte veio para substituir o CrossFit, nada, nenhum esporte substitui o outro. O intuito desse vídeo não é falar isso, mas com o nome CrossFit, com esse título aí que eu coloquei, eu vou conseguir trazer muito mais gente para conhecer esse esporte incrível que é o Street Lifting, calistenia com carga, Weighted Calisthenics. Então nesse vídeo eu vou te explicar o porquê que o Street Lifting é um dos melhores esportes e vou explicar qual a diferença do Street Lifting, do Weighted Calisthenics. Qual a diferença do Street Workout para o Street Lift? Qual a diferença deles todos para a calistenia, tá? Vamos nessa. Para te explicar o que é isso, eu vou ter que voltar em 2016, quando eu conheci o Street Lifting. Eu tinha mais ou menos uns 6 anos de treino, vai. Eu tinha 6 anos de treino de calistenia, mas eu não treinava para competir, eu não treinava para nada. Eu treinava simplesmente para ganhar massa muscular, para ficar bonito, para ter um corpo legal. E é isso aí. Só que aí em 2016, navegando pelo YouTube, eu descobri isso aqui, ó. Sabe o que é isso aqui? Isso aqui é o Strength Wars. O Strength Wars, ele explodiu em 2016, quando os caras começaram a colocar atletas de esportes diferentes para competir entre si, em uma mistura de exercícios dos próprios esportes, entendeu? Então, os caras colocavam para competir entre si bodybuilders versus powerlifter, weightlifter versus bodybuilder, ou então weightlifter versus powerlifter, streetlifting versus bodybuilder, esse tipo de coisa. Então, os caras pegavam pessoas de esportes diferentes, faziam um circuito de exercícios que fosse de acordo com os dois esportes. Por exemplo, se tivesse um bodybuilder versus um cara da calistenia, eles colocavam um exercício que bodybuilder estava acostumado, como por exemplo agachamento com carga, supino, por exemplo, e um exercício que o calistênico, o cara da calistenia, estava acostumado, que era, por exemplo, barras, dips, né? Esses exercícios comuns entre os dois. Então, os caras faziam um circuito de exercícios, por exemplo, 10 agachamentos com tantos quilos, 10 barras, não sei quantos levantamentos terras, coisas desse tipo. E quem terminasse primeiro esse circuito ganhava o jogo, ganhava o campeonato, a competição, o X1, né? Igual isso aqui que tá aqui no vídeo aqui atrás enquanto eu falo. Aqui nesse vídeo, esse vídeo aqui foi aonde eu conheci o Street Lifting, tá? Esse cara que tá aqui agachando é o cara do Street Lifting e o outro que tá competindo contra ele aqui, ó, é o cara bodybuilder, tá? Esse vídeo aqui foi o que me fez descobrir o que que era Street Lifting. Porque no vídeo esse cara fala bem assim: poxa, eu sou um atleta de calistenia, eu era da calistenia quando viu esse vídeo, e ele falou: eu faço calistenia com carga, street lifting, weighted calisthenics, que é calistenia com carga em inglês. E o cara falou que treinava no quintal de casa. Só que o outro cara aqui é um bodybuilder que já ganhou várias competições de bodybuilding natural, de fisiculturismo natural. O cara é profissional, tinha vários títulos, não sei o quê. Só que o outro cara treinando em casa, ele conseguiu ganhar do bodybuilder que tinha muitos títulos, que treinava profissionalmente. O cara conseguiu ganhar do bodybuilder numa competição treinando em casa, treinando no quintal de casa, com o que ele tinha, com o peso que ele tinha, com as barras que ele tinha lá. Isso me intrigou muito, tocou muito em mim quando eu vi esse vídeo. Eu falei: caramba, que incrível, vou procurar mais sobre esse cara e sobre esse esporte que ele faz, que é o streetlifting. Tudo bem, comecei a pesquisar sobre streetlifting e descobri que existiam várias competições de streetlifting no mundo, né? Principalmente na Rússia, na Alemanha, nesses países lá nórdicos, né? Onde a galera a vida inteira treina, faz exercícios de força, exercícios powerlifting, weightlifting, LPO, esse tipo de coisa. Então, na calistenia não é diferente, tá? Existem também esportes de força na calistenia e esse esporte de força é justamente o streetlifting. Na calistenia existem algumas modalidades e essas modalidades diferem muito entre si. Os atletas, no nível dos atletas, o condicionamento, o corpo, o peso, muda muito entre esses atletas, tá? Então vamos começar falando sobre o que é o streetlifting de fato, tá? O que é o streetlifting? O streetlifting, ele nada mais é do que calistenia com carga, mas não a calistenia inteira. Ele é basicamente dois movimentos: barras e paralelas, né? Dips na paralela, mergulho na paralela. O campeonato oficial de streetlifting, ele consiste só nesses dois exercícios. E também tem algumas modalidades dentro do streetlifting, que é você fazer barra ou paralela com a maior carga possível para uma repetição, ou então você fazer a maior quantidade de repetições com a determinada carga que o campeonato impor lá na hora, tá? Essas são as duas modalidades do streetlifting. Só que muita gente, principalmente aqui no Brasil, inclusive no mundo inteiro, na verdade, as pessoas acabam misturando o streetlifting com o weighted calisthenics, que é simplesmente calistenia com carga. Mas não tem nada de errado nisso. Só que oficialmente, nas regras oficiais da Federação Internacional de Streetlifting, o streetlifting é apenas esses dois movimentos, tá? Só que, como a gente gosta de colocar nome nas coisas, como o streetlifting é um nome muito mais fácil do que o weighted calisthenics, a gente acaba chamando
qualquer exercício de calistenia com carga, de street lifting também. Então, pistol squat com carga, agachamento com carga, movimentos como flexão com carga. Qualquer exercício da calistenia que a gente faz com carga, a gente acaba apelidando de street lifting, tá? Só que isso não é o oficial. O certo é weighted calisthenics, que é simplesmente calistenia com carga em inglês. Esse é o jeito certo de falar esse esporte, tá? Dentro da calistenia existem algumas modalidades. Então, a primeira modalidade é o street workout. O street workout, ou mais precisamente o freestyle do street workout, são exercícios onde as pessoas fazem movimentos dinâmicos com pontuação de acordo com a dificuldade e a beleza do movimento. É o mais próximo da ginástica artística que a gente tem da calistenia. Se você não sabe, a ginástica artística e a calistenia são basicamente a mesma coisa, mudam poucos aspectos. Tanto é que os caras que são top na ginástica artística, eles também são tops na calistenia. Do mesmo jeito que os caras top na calistenia no street workout, no freestyle, também são muito tops na ginástica olímpica, tá? Ginástica artística, ginástica olímpica. Tu tem, por exemplo, o Arthur Zanetti, que é um cara top. Tu tem, por exemplo, aí o cara top da calistenia, o André Laruzza, eu acho que é assim que fala, né? O sotaque italiano, que é um italiano muito bom. E é muito parecido ginástica olímpica com o street workout, com o freestyle, tá? Só que no freestyle, a diferença é que você usa outras coisas. Na ginástica olímpica, você geralmente usa argolas, você usa o cavalinho lá, que eu não sei o nome, me desculpa, perdão aí pros ginastas, só que eu não sei o nome. E no street workout, no freestyle, os caras mandam manobras nas barras, fazem piruetas, fazem movimentos estáticos, como planche, como front lever, back lever. Isso tudo conta como pontuação no final. Numa competição de street workout, por exemplo, você vê juízes, vários juízes, onde eles vão ficar anotando ali cada movimento que o rapaz der, a moça der durante a apresentação, vai contar ponto no final ali. Então o cara tem determinados minutos para fazer, sei lá, 2 minutos, 1 minuto, para fazer uma apresentação geralmente ensaiada, e o cara ensaiou várias vezes para fazer aquilo. Ele faz aquela apresentação, apresenta lá, faz alguns movimentos, ganha alguns pontos, e no final, quem tiver a maior pontuação de todas ganha o campeonato de freestyle de street workout. Já no street lift é um pouco diferente. O que ganha é quem tem mais força, quem tem mais porrada ali no músculo. Que é o quê? Quem tiver levantando mais carga ou na bar ou na dips ganha o campeonato. Simples assim. Ou então quem fizer mais repetições com aquele número de carga que a organização determinou naquele campeonato lá. Existem várias organizações, vários campeonatos. Isso depende muito de qual para qual, tá? Então não existe um número médio de peso que o pessoal usa. Mas geralmente é isso que acontece. E também existe outra modalidade na calistenia, que é a minha modalidade, que ela tem a ver com street lifting também. É uma modalidade tanto da calistenia quanto é uma variação do street lifting, tá? Que é o weighted calisthenics, a modalidade strength and power exercise, que aqui no Brasil a gente chama de SAPE, mais ou menos, mas no, o nome mesmo é Strength, que é força, and Power Exercise, que é exercícios explosivos. Ou seja, o nome em português é força e exercícios explosivos da calistenia, do street workout, do street lifting. Como funciona essa modalidade? Essa modalidade funciona no seguinte: existirão dentro do campeonato uma série de exercícios. Por exemplo, barras, dips, agachamento, pistol squats, pulos em cima da caixa. É o mais parecido com o crossfit que você pode encontrar na calistenia. É mais ou menos igual uma competição de crossfit, a diferença é que os movimentos são estritamente de calistenia. Não existem keeping, não existem roubar no exercício, roubar entre aspas, tá? Mas o movimento é o mais limpo, o mais bonito possível. No crossfit, as pessoas não buscam o movimento mais limpo possível, vamos dizer assim. Elas buscam fazer o movimento gastando a menor quantidade de energia possível, que é outro objetivo diferente da calistenia, tá? Então, nessa modalidade, força e explosão, os movimentos são limpos, então você tem um determinado número de exercícios, um determinado circuito de exercícios, e quem fizer esses exercícios, essa série de exercícios, esse circuito no menor tempo possível, ganha a competição. Então, às vezes, num campeonato tem vários atletas, igual eu tô mostrando aí no vídeo onde eu participei, você compete com vários atletas concorrendo por tempo. Então, não é quem tem mais força, não é quem faz mais repetições, não. É quem faz aquele circuito no menor tempo possível, da forma mais limpa, mais bonita possível, tá? Então, é uma competição de velocidade, tá? Corrida contra o tempo, corrida contra o relógio, só que em exercícios físicos, em exercícios da calistenia, exercícios do street lifting e weighted calisthenics, que é calistenia com carga.
Então, essas modalidades da calistenia são os principais, tá? Essas são modalidades variadas da calistenia, elas são frutos da calistenia, vamos dizer assim. Da calistenia surgiu elas. E como eu falei no início do vídeo, quando eu descobri esse canal aqui, o Strange Wars, vou estar deixando o link na descrição do vídeo aqui pra vocês visitarem e verem como é que é. É muito legal de assistir, são competições de altíssimo nível, os caras pegam muita carga, eles pegam vários atletas de diversas modalidades diferentes. Então se tu pega aí, os caras já fizeram até com ciclistas, tá? Vídeos com ciclistas mostrando um ciclista fazendo o movimento, o vídeo lá fazendo, competindo com bodybuilder, competindo com powerlifter, competindo com LPO, cara do crossfit também e da calistenia, logicamente, tá? Então é um canal muito legal, muito eclético em relação a esportes. O pessoal não tem preferência de nenhum esporte, é simplesmente pra ver quem consegue pegar mais carga, quem consegue ser o mais rápido em determinados exercícios, misturando as modalidades ali, tá? Visto tudo isso que eu falei, por que que eu coloquei no título que o street lifting vai acabar com o crossfit, tá? Isso não tem nada a ver, ok? É o seguinte, como vocês viram, essa modalidade strength and power da calistenia, ela é muito parecida com o crossfit. Porque no crossfit, você tem uma série de exercícios, um circuito, que deve ser feito no menor tempo possível, da melhor maneira possível. E a mesma coisa acontece no strength and power. Então qual a diferença? A diferença é igual eu falei, é só a forma com que os movimentos são feitos e os movimentos em si, o foco do movimento em si. O foco do movimento é sempre fazer o movimento mais limpo possível, o mais bonito possível, o mais estrito possível, né? Sem balanço, sem jogada de corpo, mas da forma calistenia de ser. Ok? E cara, o principal objetivo do street lifting, o principal objetivo do strength and power é justamente conseguir promover competições de altíssimo nível, ok? De nível extremamente alto, de força, de resistência, de potência, só que gastando a menor quantidade de recursos possível. Como assim, Daniel? A menor quantidade de recursos possível? Exatamente. Porque presta atenção, vamos pensar comigo aqui. Vamos supor que a gente vai num campeonato de weightlifting, de powerlifting. Eu não sei se você já viu um campeonato de powerlifting, só que num campeonato de powerlifting, o que que acontece lá? Os caras tentam pegar a maior carga possível em exercícios como agachamento livre, exercícios como levantamento terra, tá? Exercícios onde os caras levantam um carro, pneu de trator, pneu de caminhão, roda de trem, umas coisas muito loucas que acontecem nesses campeonatos, tá? Só que o problema de tudo isso, e por exemplo, você pega lá do CrossFit também, o problema de tudo isso é que você precisa de muito equipamento, cara. É muito difícil até pra promover um campeonato desses, porque você gasta muito recursos alugando equipamentos, alugando barras, alugando anilhas, porque esses caras pegam muita, muita carga. Tem um vídeo na internet que é do Ed Hall, ele pegando, fazendo levantamento de terra com 500 quilos, meia tonelada. Então imagina quantos quilos, quanto de dinheiro um cara precisaria fazer, precisaria pegar pra poder treinar pra isso. O cara ia ter que gastar muita grana, porque nem na própria academia convencional você não acha essa quantidade de peso pra você conseguir pegar nesses movimentos, entendeu? Então demanda um recurso muito grande de dinheiro, de investimento em estrutura e tudo mais. A mesma coisa no CrossFit, tá? No CrossFit você usa muitos equipamentos, você usa várias barras, várias anilhas, você usa kettlebells, que são meio que tipo halter, você usa ferramentas, por exemplo, hoje em dia no CrossFit você até de bicicleta o pessoal faz, o pessoal roda um circuito de bike como se fosse um triatlo, o pessoal faz natação no CrossFit hoje em dia também, então demanda muito recurso, entendeu? E no street lifting, no weighted calisthenics, no strength and power, que é a modalidade que provém da calistenia, as coisas já mudam bastante. Por quê? Porque não é necessário tanto recurso assim, para as pessoas treinarem em casa, é muito simples de fazer. Você não gasta muito dinheiro para conseguir ser um atleta top, tá? De calistenia, um atleta top de street lifting. Por quê? Porque não precisa de tanto peso. O que que você precisa para fazer street lifting e strength and power? Você precisa de uma barra paralela e pelo menos 100 kg de anilha. 100 kg de anilha, cara, é um peso absurdo para você fazer uma barra, para você fazer uma paralela. Muitas das pessoas não conseguem fazer com 10 quilos, com 20 quilos. Imagina com 100 quilos. Tipo, os caras mais fortes do street lifting, eles levantam no máximo 200 quilos. E é uma, assim, os mais fortes, entendeu? O top do top do top. Então, para você fazer street lifting, para você fazer weighted calisthenics, para você treinar na modalidade strength and power, você não precisa de basicamente recurso nenhum. Qualquer pessoa com R$1.000, ela consegue comprar uma porrada de anilha, 200 quilos de anilha, o cinto para
pendurar o peso e ainda montar uma barra no quintal dela, entendeu? Então é um esporte que necessita muito pouco recurso, é muito acessível para as pessoas. Porque, por exemplo, às vezes o cara não tem uma academia no bairro dele, às vezes a pessoa não tem acesso, não consegue pagar uma academia, ou então treina em casa porque tem que cuidar dos filhos, cuidar do irmão, não tem tempo para ir para academia, para pegar trânsito. Então essa solução de ter uma barra no quintal de casa, ter uma barra na porta de casa e ter os pesos dentro de casa é uma solução muito simples que os caras encontraram para conseguir fazer um esporte tão alto alto desempenho quanto um powerlifting, por exemplo, onde os caras fazem levantamento de terra com 500 quilos, com meia tonelada, só que em casa, a facilidade de você estar treinando em casa com pouco recurso, sem precisar gastar muito dinheiro, entendeu? Então esse é o principal objetivo do street lifting, é dar a gente a possibilidade de ter um esporte de força sem precisar gastar muita grana. Um esporte muito fácil de criar um campeonato, por exemplo, um campeonato de strength and power, as pessoas basicamente não usam pesos, é só nos campeonatos de alto nível que os caras usam pesos, mas no campeonato normal onde eu participo, que acontece aqui no Brasil, ou em todos os campeonatos que eu participo até hoje, só um que não, nenhum deles tinha peso, era só a barra, as paralelas e mais nada, entendeu? Então, tipo, era recurso mínimo que os caras usavam para promover o campeonato. Então era muito fácil, o cara consegue treinar na porta de casa. Se você tiver aquelas barras de porta, pô, você consegue treinar pro campeonato em casa, dentro de casa, gastando R$0, entendeu? Então é um esporte muito acessível. E foi esse um dos motivos que me fez querer entrar pro street lifting, tá? Hoje em dia eu pago uma academia, tá? Eu frequento uma academia para treinar para esse esporte, mas é porque hoje em dia eu já sou um atleta de alto nível. Eu não tô mais no nível intermediário, eu já tô no nível avançado pra cima, tá? Eu já pego 70 quilos na paralela, eu já tô pegando 70 quilos na barra fixa, eu já consigo fazer muscle ups com 25 quilos pendurado na minha cintura, e eu já faço agachamento livre com 130 quilos. Então você vê que isso já não são pesos de iniciante, já não é peso de intermediários, já é um peso de pessoas um pouco mais avançadas. E lógico, dentro de casa, querendo ou não, eu não, como eu moro dentro de apartamento, eu não tenho barras no quintal de casa, porque eu aqui é apartamento, então acaba que não tem como eu praticar esse esporte dentro de casa, dentro do apartamento. Mas se eu morasse em uma casa que tivesse um quintal, tivesse um gramado, uma areazinha ali onde eu pudesse correr esse risco de soltar o peso no chão que não ia quebrar nada, aí eu treinaria dentro de casa, eu não pagaria uma academia, tá? Mas hoje em dia eu pago uma academia sim pra treinar o street lifting e o strength power dentro da academia, porque pra mim vale a pena, tá? Talvez pra você também vale a pena, porque como a gente sabe, a maioria das pessoas mora em grandes cidades e, sei lá, 30%, tô chutando aqui, 30% só que mora em zonas rurais, né? Que não dá pra acessar uma academia. Então, o objetivo desse vídeo aqui é só introduzir vocês ao que é o street lifting, o que é o weighted calisthenics, o que é o street workout, o freestyle e por que eu faço esse esporte, tá? Em breve eu vou começar um projeto, já comecei na verdade, mas eu vou apresentar ele pra vocês, vou mostrar aqui no canal um projeto onde eu vou fazer um ganho de peso, um ganho de força, onde eu vou dominar todos os movimentos possíveis da calistenia do street workout, vou ganhar muita força, eu quero ficar muito forte no street lifting e também quero ter um corpo muito bonito, tá? Eu quero ter um corpo estilo Men's Physique, por exemplo, onde eu tenho muita massa muscular, muita estética, muita definição muscular e muita força, cara, porque se você reparar nos atletas de street lifting, eles não podem ser gordos, eles não podem ser acima do peso. Por quê? Porque diferentemente do powerlifting, onde os caras são geralmente muito gordinhos porque eles têm muita força, no street lifting, se você for gordinho, você perde, porque você tá ali levantando o seu peso e o peso que tá pendurado no seu corpo. Então se o seu próprio peso já for muito pesado, você perde desempenho. Então você vê que os caras do street lifting, eles são muito fortes, absurdamente fortes, e eles são extremamente definidos, extremamente fortes, slim, tem corpo bonito, sabe? Então por isso que o street lifting é essa mágica, porque os caras são bonitos, os caras são fortes, tem velocidade, sabe, os caras são completos, velho. É isso, por isso que eu gosto de street lifting, por isso que eu gosto do strength and power, entendeu? Esse vídeo aqui foi um vídeo mais pra introduzir vocês mesmo nesse esporte, é uma coisa que eu quero mesmo divulgar pro Brasil inteiro, eu quero trazer essa modalidade pro Brasil de forma forte, eu quero ser um pioneiro aqui no Brasil nesse esporte, mostrar pra vocês conteúdo sobre isso. A partir de hoje vocês vão ver muito conteúdo sobre isso aqui no canal, filmar minhas rotinas de treino, mostrar pra vocês como que funciona uma preparação para um campeonato, por exemplo, que eu tenho o objetivo de ir para um campeonato lá na Rússia, na Alemanha, eu tenho o objetivo de participar disso aqui, ó, do Strength Wars,
que é um canal muito fera, assim, de campeonatos. E é isso aí. Cara, eu quero que vocês me sigam lá no Instagram, @cunhoff, tá? Eu mudei meu Instagram já tem um tempinho. Lá eu tô postando várias coisas diferentes que vocês não veem no canal. São meus treinos pessoais, tudo, toda a minha rotina, todas as minhas novidades, primeiro eu posto lá, ao invés de postar no YouTube, tá? É, se você quiser algum produto meu, meus programas de treino, meus treinos pessoais, BioLift, EvoLegs, qualquer coisa, se você quiser saber minha alimentação, e-book sobre alimentação, receitas da minha alimentação, vai estar tudo na descrição do vídeo, tá? Todos os links, é só você acessar lá. E lógico, não esquece de dar seu gostei aqui embaixo, se inscreve no canal se você ainda não é inscrito, me dá essa força, me dá essa moral. Espero que você tenha uma ótima semana, uma semana abençoada, que Deus ilumine sua vida, ilumine sua cabeça e seu conhecimento. É isso aí, tamo junto, é só o começo, e é só o começo mesmo, hein? É só o começo mesmo, tamo junto.